Tá ligado? Tá bom. Pois é, eu atravesso as paredes, mas eu não sei. Tá bom. Usar esse treco. E aí, senhor incrível, o senhor tem uma identidade secreta? Todo super-herói tem uma identidade secreta. Não conheço um que não tenha. Quem quer a pressão de ser super em tempo integral? Claro que eu tenho uma identidade secreta. Você acha que eu vou assim na padaria do seu Joaquim? Pode parar, comprar pão e leite assim é meio comédia. A mulherada tá sempre querendo contar a identidade secreta. Entrou numa que fortalece a relação, é mole o que mais. Eu digo, gata, tô nem aí pro teu alter ego quando tu tá de folga. Tipo assim, tu me diz que é a super, mega, ultra gata da parada? Tá legal pra mim, estamos aí. É minha. Pode salvar o mundo quantas vezes quiser. Ele sempre fica em perigo uma outra vez. É uma piada. Podia ser diferente só um instante, entendeu? Só pra variar. Me sinto uma diarista. Acabei de limpar. Será que dá pra deixar assim, sem fazer bagunça? Não sei imaginar como é. Por favor. Espera, não adianta não. Ainda não acabou. Às vezes eu penso em ter uma vida normal, relaxar e aí constituir família. Sossego? Qual é? Tô no auge da forma, em briga de cachorro grande. Garotas, na boa, deixar o mundo ser salvo pelos homens? Claro que não. Claro que não. O Pinguim e o Mimetismo. Versão brasileira. Pentagráfico. São Paulo. Como diz o ditado, o céu ajuda quem cedo madruga ou quem dorme cedo. Eu tô com uma fome. Agora conta a história pra Yoshi dormir. Conta como Luigi encontrou Yoshi e salvou a princesa. Está bem, está bem. Tudo começou quando Mario, a princesa e eu fomos até o mundo dos dinossauros. Olá, Bella. Bonjour, Gaston. Gaston, me devolve o livro, sim? Como pode ler isto? Não tem figuras. Ah, só preciso usar a imaginação. Bella, já é tempo de você afastar a cabeça desses livros e dar atenção a coisas mais importantes. Como eu. A aldeia toda só fala nisso? Não é direito uma mulher ler. Logo começa a ter ideias, a pensar. Gaston, você é um homem primitivo. Ora, obrigado, Bella. O que me diz de darmos um passeio até a taverna para olhar os meus troféus? Ah, talvez em outra ocasião. O que há de errado com ela? Ele é maluca. Ele é lindo. Perdão, Gaston, não posso. Eu tenho que ir ajudar meu pai. Até logo. Aquele velho maluco está precisando de muita ajuda. Não fale do meu pai desse jeito. É, não fale do pai dela desse jeito. Meu pai não é louco. Ele é um gênio. Oh.